visual on the stadium. Time to target 30 seconds. Copy. All shadows, this net. Listen up. In the last 24. Allegiance intercepted comms traffic coming from the stadium. Source of that chatter may be Victor Zakayev himself. We roll this bastard up, there'll be bonuses all around. Stand by. Lurch to Rose. You ready to start this fire? Always. You know that. That's what I like to hear. How about some fireworks? Wait till you hear this. Fuse is lit. Let's let ourselves in. Copy. Spark. You are clear to engage. Bom, eu fiquei com uma puta preguiça de fazer um bagulho, né? Dessa Season 5, tá ligado? Então eu só peguei uma parte dele. Eu nem ia fazer nada, eu só colocar a aberturazinha mesmo. Não ia postar aquilo lá só e foda-se. Mas eu decidi colocar essa parte toda porque ela foi boa, tá ligado? Então é isso. E se eu der umas sussurradas aí no meio do vídeo é porque eu só não tava falando alto, né? Até porque eu não ia gravar isso, né? Eu só coloquei mesmo. Fuder, porra. Thank you.
demais, ô puta. Mãe, filha da puta. Tomar no cu, porra! Stop.
porra. E uma partida eu fiz 3 levels, da hora.